Tá, aqui. Aqui eu vou fazer escadinha de bônus. Começar com 100 pila. Pá. Só que tem um porém. No que a gente forrar, a gente para. Se a gente forrar, a gente tem que parar. Mas forrar bem também, né? Não forrar uns milinguidos ali. O Dinner? Oh, o Dinner é bacana, mano. Dinner é legal, Dinner é legal. Nunca tive muita sorte com o Dinner, sendo bem sincero. Boa noite, Nascimento. E aí, meu parceiro? Ó, aqui vai dar bambu. Aqui vai dar bambu. É cheiro de forra, é cheiro de forra. Nossa, 50 centavos. Caralho, velho. 50 centavos. É foda, mano. 50 centavos. É foda, velho. Caralho, mano. Eu vou ter que dar um pouquinho mais de dinheiro pro jogo, mano. Acho que o jogo tá passando mal. Pô, 50 centavos. É foda, velho. Que é isso, mano? Na moral, que porra é essa, mano? Calma, o jogo tá passando mal aqui, rapaziada. Deixa eu dar um pouco de dinheiro pra ele. Que foi isso, mano? Não devolveu nem 1%, cara. O jogo não devolveu nem 1%. Calma, calma. É regra de 3-3 bons, rapaziada. Regra de 3 bons. Regra de 3 bônus, calma, calma. Vamos na fé, né? Vamos ter fé aqui, vamos. Cara, aqui tem que vir uns 6 desse bagulho aí, mano. Aqui, ó. Aqui já deu maneiro. Sem pila, ó. Pagou o outro bônus, entendeu? Aí eu falo dele. Fala dele. Pagou o outro bônus. Tá devendo quarentão. Menos de quarentão tá devendo. Fala dele aí agora. Vai. Julga, julga o jogo aí agora. Último, rapaziada. Se pagar agora, pagou. Se não pagar, a gente vai embora. Não, aqui tem coragem. 10 giro forra máximo. Cara, esse jogo é. Ele paga, mano, quando ele quer. Todo jogo paga quando quer, né? Você pode pensar. Tem que. Legal. Tem que vir mais, mano. Tem que vir mais uns 3, pelo menos, aí. Na verdade, isso aqui. Ah, não, tem que vir mais. Se não vir mais, não vai pingar algo bacana. Legal. Legal, já deu algo legal aqui. Tem que vir mais um pouquinho. Deixa eu ver quantos giros mais tem ainda. 3 giros. Legal. Legal. Sensacional? Sensacional. Fala dele, porra! Fala! Falam do meu jogo aí. Falam, habla, habla. Habla, hablem, hablem. Falem aí agora dele. Julguem, julguem ele aí agora. Julguem, julguem. Julguem.
Julguem! Anda! Julguem! É isso, senhoras e senhores. É isso. É isso. 1.300. Com 200 mangos. Ele fez de novo, rapaz. Ele fez de novo. Ai, é nostálgico jogar esse joguinho aqui. É nostálgico. De novo. Não, mas daí calma lá também, né? Calma lá. Fez o meu salário em 1 minuto. Foda. Na verdade é que eu não sei lá Deus onde enfiei minha carteira de trabalho, nem sei onde tem, tá mais. Mas meu primeiro salário em 2014, mano. Não, isso eu não tinha em carteira porque eu era de menor, aí não podia ser registrado. Mas foi no mercado. O famoso faz tudo, né? Você é contratado no mercado pra colocar coisa nas prateleiras, mas quando você vê, você é até a caixa. Cara, acho que eu recebia R$ 400. Trabalhava 8 horas. Foda.